Aos 76 anos, Fernando Silva continua a ser o responsável pelo repicar dos sinos do Mosteiro de Tibães. Esta é uma tradição que teima em manter viva, porque está a morrer aos poucos, vítima da crescente automatização das igrejas. O sino, a mim, nunca me enganou. Eu dou uma badalada aqui neste arame e ele dá uma badalada. O sino é muito pesado, mas a gente... Estamos treinados com ele, sabemos puxar, o momento de puxar, o momento de largar, o momento de defender, e temos, estamos calejados. Eu faço isso com toda a, sem custo nenhum, com toda a facilidade. Não há nada como ser à mão. É outra coisa. É outra coisa. Tocando já à mão é outra coisa que não é eletrónico. A importância dos sineiros está a ser reconhecida pela Universidade do Minho, que está a fazer um levantamento dos diversos toques manuais dos sinos da Arquidiocese de Braga. A intenção é candidatá-los a Património Imaterial da Humanidade. É completamente diferente. Eu acho que ele não tem nada de igual, porque o toque automatizado tem só o número de batidas. Não tem expressão, não tem emoção, não tem motivação, não tem a projeção da mão humana na comunicação que a comunidade reconhece quando o sineiro está a expressar o que está tocando. E o objetivo principal desse projeto é não permitir que se perca essa tradição, que é muito mais do que uma tradição, é um fenômeno, né, sociológico, é um fenômeno musicológico, etnomusicológico, e tem N implicações a nível de cultura que está se perdendo. Não é se perder, acho que deixou de se dar atenção para alguma coisa que é importante. A Arquidiocese de Braga tem cerca de 500 igrejas, mas serão pouco mais de 50 as que ainda mantêm o toque manual dos sinos. A Universidade do Minho está a gravá-los em áudio e vídeo, um registro que depois passará para pautas musicais e para memória futura.